Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, tô vindo fazendo esse vídeo aqui bem rapidinho só pra mostrar pra vocês um desafio secreto que ninguém mostrou ainda pra vocês. Vocês vão ter que vir no vestiário, vão ter que botar a roupa do Groot. Eu acho que tem que ser com a roupa do Groot, tá? Eu já botei o Groot. Eita, aqui ó. Vocês vêm aqui, vão botar o Groot, beleza? Eles vão vir aqui no vestiário e vão botar o acessório pras costas. Vou botar aqui ó, troféu do Wolverine, beleza? Vai botar aqui esse troféu do Wolverine, que é a cabeça do Sentinela. E vamos lá, vou mostrar pra vocês como você vai ganhar. Eu vou jogar no modo solo, mas acho que dá pra ser em qualquer um. Pode ser até no modo esquadrão, se eu não me engano. Mas eu vou no modo solo. Mas enquanto o ônibus não decola, esse aqui é exclusivo, ninguém tá fazendo, ninguém trouxe, ninguém mostrou pra vocês ainda, hein? Vocês vão abrir ali aquela opção pra você poder modificar a cabeça do Sentinela. Já deixa o like, se inscreve no canal e compartilha, beleza? E assim que o ônibus decolar, eu volto. Muito bem, o ônibus já decolou, nós vamos pular aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Vamos lá no cemitério de Sentinela, no quadrante E6. Quadrante E6, vamos cair aqui. Quadrante E6. E você vai cair aqui direto, ó. Você tem que aterrissar, pousar, sei lá. Você vai pousar direto na cabeça desse Sentinela aqui, ó, onde tem as conexões ali, tá vendo? Na cabeça, ó. Você vai pousar direto ali, ó. Ó, vamos completar esse desafio, um desafio secreto. Ó, vai e vai. Olha lá, você encontrou um segredo. Olha aqui, vai acabar. Você encontrou um segredo, novo estilo. Show de bola. Vamos ver aqui o novo estilo? Vamos ver aqui o novo estilo. Olha lá, vestiário, pá, cabeça. Tá lá, ó, novo estilo aqui, ó. Vamos usar esse aqui, tá lá. Aí o novo estilo da cabeça. Agora tá ligado. Show de bola. Gostou? Te ajudou? Ninguém trouxe isso aqui. Deixa o like, se inscreva no canal. Não esquece de me seguir nas redes sociais também. Se inscreve aqui no canal, meu amigo. Tamo junto. Valeu, um abraço. Eu fui.